Caraca, gente, bora logo, estamos atrasados para a escola. É que é, vamos logo. Vamos que é, vamos. Caraca, chegamos. Ai. É, chegamos que é. Chegamos e agora? Onde que é a nossa sala? Eu não sei, Nicolas e Luiz, é. Eu não sei onde que fica a nossa sala. Bora ver então. Bora. É aqui, ó. É, bem aqui. É. Ah, vocês finalmente chegaram, né? Né? Desculpa, professor, é que a gente chegou um pouquinho atrasado. Espero que isso não se repita. A gente chegou um pouquinho atrasado. Sim, é verdade, chegou um pouquinho atrasado. Tá bom, mas isso não se repita, tá bom? Tá bom. Caraca, olha só quem entrou. Nossa, olha isso. Caraca. Caraca, olha aquela de cabelo preto, muito bonita. Olha aquela de cabelo verde, é muito bonita. Ai, essa menina de cabelo marrom também. É, você tá. Oi? Oi, qual é o seu nome? Meu nome é Yasmin, e o seu? Kevin. Ah, por que. O que que foi que você tá falando comigo? Nada, não é nada. Ah, tá bom, vou voltar pra minha carteira e conversar com as minhas amigas. Nicolas, Luiz, vocês viram que meninas são bonitas, são essas? Eu vi sim, Kevin. Eu, famoso Nicolas, eu vou namorar com eu me apaixonei por aquela de preto. E eu me apaixonei pela aquela de verde. Caraca, Nicolas, você se apaixonou pela aquela de cabelo preto e Luiz se apaixonou pela aquela de verde. É isso mesmo. Então é Gabi e Larissa. A Yasmin falou ali, ó. O nome dela são Gabi e Larissa. Ah, tô apaixonada pela Gabi. E eu pela Larissa. É. Chega de conversa. Vamos estudar. Depois da aula. Então quer dizer que aqui vai ser o dormitório. Então aqui que é o dormitório, né, Luiz? É. Nossa, o dormitório deve ser legal. Sim, Nicolas. Então, esse aqui é nosso quarto, 22. É. É, então bora entrar. Então vai ser aqui que a gente vai dormir, né? É. Então, eu vou descansar um pouco e depois eu vou estudar. Eu também.